faça test drive antes de comprar o carro. O que acontece com o carro híbrido? Ele tem um sistema de regeneração de combustível, regeneração de energia. Energia é um combustível, né? É energia elétrica, combustível elétrico. O que acontece? Quando você coloca lá em alta regeneração, toda vez que você tirar o pé do acelerador e ele dá aquela desaceleração, aquele motor elétrico ele passa a transformar num gerador de energia. Todo motor é gerador. E aí o que acontece? Quando ele gera essa energia na sua regeneração, o que acontece? Você escuta um barulho alto desse gerador, entendeu? Ele cria um ruído, não é dos mais gostosinhos, você até acostuma.